Olá amigos do YouTube, neste vídeo vou mostrar para vocês como fazer uma extensão elétrica caseira em sucata. Estou atendendo a pedido de alguns amigos que já viram eu usar essa extensão em projetos que tenho e eles pediram para mim fazer um passo a passo de como fazer essa extensão. Então eu vou desmontar ela todinha e vamos refazer passo a passo para vocês. Vamos lá para o material que nós vamos precisar. Madeira compensada, madeira em pinos, essa madeira roliça, nós não torneamos ela, nós usamos um pedaço de um limoeiro, como este. Procuramos o mais redondo possível. Se vocês tiverem o torno e quiserem tornear, pode tornear aqui essa madeira, tá? Alguns pinos fêmeas, pino macho e fio 2,5. E o pegador nós retiramos de um tambor de óleo. Prendemos embaixo com parafusos e pregos a madeira do limoeiro. Na madeira compensada, fizemos os encaixes para as fêmeas. Aqui, fizemos furos para fixar as fêmeas. E aqui também, onde ele vai ultrapassar e prender a fêmea. Introduzimos um furo aqui para começar o rolamento do fio. Aqui usamos uma perna do fio e colocamos em uma perna da fêmea. Outra perna do fio e colocamos na outra perna das fêmeas. Como todos sabem, meu canal utiliza 100% de material reciclado. Aqui o que nós compramos foi o pino macho, o fio e as fêmeas. O resto do material é tudo reciclagem. Ela está surrada já, toda suja, porque já era uma extensão que eu já vinha utilizando ela, tá? Vamos.
redes sociais, curta nossa página no Facebook e siga-nos no Twitter. É isso aí, amigos. Por hoje é só. Muito obrigado.